Ei, minha gente, chegamos definitivamente ao lugar mais importante da televisão, do audiovisual da nação brasileira. Vocês estão começando a ver aqui a Casa dos Transmissores. Esse transmissor aqui está funcionando com metade da potência só. Novinho em folha. 2 milhões de reais, 2 milhões e meio de investimento. E alguém pode se assustar, como eu também. O dinheiro não existia, mas aqui está. Sabe por quê? Nós sempre dizemos, o milagre está no ar. A Rede Boas Novas é um milagre. Esse transmissor aqui é da tecnologia mais moderna de televisão. É um transmissor digital. Um transmissor que dá qualidade semelhante às maiores redes de televisão dessa nação brasileira. Toda vez que vocês verem uma foto, ou vocês assistirem um filme ou uma novela no Rio de Janeiro, que vocês perceberem uma porção de torres, a Boas Novas está no meio delas agora, tá bom? E aqui nós estamos num momento emocionante, porque nós já viemos aqui outras vezes. E nós viemos e fizemos os testes, mas nunca o governo e as autoridades nos permitiam instalar definitivamente aqui. Não havia lugar na torre, não podia ter transmissor a mais. E agora chegou a vez e nós entramos no ar. Canal 5.1, vizinho da maior rede de televisão do Brasil. Quando sintonizar, vai colocar aqui, no Rio de Janeiro, é 4.1, a maior rede de televisão. Para ir para as outras, tem que passar por 5.1. Rede Boas Novas. Deixa eu dizer para vocês uma coisa. Vocês iam perguntar assim, vem cá, pastor, e por que que não tem o nome Jesus aí? Tão alto, bonito, como tem no Amazonas, como tem... Sabe por quê? Porque aqui é proibido qualquer que seja placa ou sinalização. Não é só de Jesus, não. É que aqui é uma reserva, e não pode ter muita iluminação, porque tem muitos animais. O Ibama proíbe, a luz impede que eles durmam, descansam no horário correto e certo. Mas não tem problema nenhum. No meio dos poderosos, aqui está Boas Novas. E quando a gente fala de Boas Novas, a gente fala de Jesus. Vamos em frente. Eu estou cansado para subir aqui. Olha esse povo aí que vem atrás dele. Todo mundo aí é bom de Cooper. Glória a Deus, a Rede Boas Novas está definitivamente no Rio, digital, aqui. 5.1, para continuar até Jesus voltar. Rede Boas Novas, para o Rio de Janeiro, para 6, o Rio de Janeiro deve ter o quê? 12 milhões de habitantes, né? O Rio Grande do Rio, mas aqui ó, hoje está um pouco fechado, mas fecha e abre. Daqui a pouco você vai ver o sinal e a gente pode rodar nossa circunferência aqui. Maracanã, está Copacabana, está Lagoa, está Barra, está Niterói, tudo que você pensar. E dentro dessas casas, dentro desses prédios todos, vidas, pessoas, gente que nós queremos ver feliz. E o amor de Deus é essencial para ser feliz. Nós estamos aqui a 800 metros acima do prédio mais alto deste mar de gente chamado Rio de Janeiro, a capital do Brasil. Nós estamos aqui, atenção, à frente, bem à frente, do Cristo Redentor, uma das sete maravilhas do mundo. E nós estamos aqui no meio da maior parafernália, no bom sentido, de equipamentos de comunicação, de televisão. Olha só quanto equipamento. E você diz, o que é que vocês estão fazendo aí? O frio, o vento, a nuvem. Nós estamos aqui conquistando definitivamente o lugar para o nome de Jesus e para o nome das Boas Novas. Deixando aqui nesta torre, olha lá para baixo, olha só.
Se você tiver coragem. Olhe para cima, se você puder ver. Nós viemos aqui em nome de Jesus. Mas viemos aqui em nome de todos vocês que ajudam, que oram. A gente até sente pena daqueles que deixaram de semear pensando que a Rede Boas Novas não precisa. Demorou muito, você diz, cadê um novo canal da Rede Boas Novas? Onde está? Porque a gente estava lutando, jejuando, pedindo para chegar até aqui. Isso. E agora, se você não nos ajudar, o diabo, o inferno e as pessoas vão querer fazer a gente descer daqui. Mas nós não vamos descer. A Rede Boas Novas não vai parar, porque você vai nos ajudar. Eu quero que você ore comigo. Você está aqui conosco. Você que ajuda com um real por dia, você que ajuda com mais do que isso, você que pode dar R$1.000, precisamos de 60 pessoas que deem R$1.000 para sustentar. Que você que nos ajuda, que não ajudava, vai ajudar, você está ajoelhado aqui conosco. Vamos orar? Estenda a sua mão para cá, para essa direção. Tem gente ajoelhada por todo lugar, tem gente ajoelhada ali no meio do caminho, tem gente na base da torre. Eu estou lhe vendo ajoelhada aí agora. Ajoelhe com a gente, sim. Em semeadores, ajoelhe com mão para cima, dando glória a Deus. Aleluia. Santo Deus, bem acima daqui está o teu trono. Bem abaixo daqui está o Rio de Janeiro, famílias, vidas e milhares de pessoas e milhões de pessoas. O Rio de Janeiro pensava que o teu amor não chegaria a cada casa. O teu amor por uma rede de televisão que só semeia o teu amor 24 horas, que não se compromete com outra programação. Uma televisão que tem tanta coragem que colocou o nome Boas Novas, que foi o que os anjos disseram, trago Boas Novas de grande alegria. Uma televisão que em todas as torres coloca o luminoso nome de Jesus. Uma televisão que não tem patrocinador, financiador, capitalista, não tem dinheiro, mas que é teu plano, um povo que ouviu a tua voz dizendo no Salmo 68:11, o Senhor deu a sua ordem e grande é o exército dos que anunciam, dos que trabalham, dos que semeiam boas novas, Senhor. Por isso, ó Deus, nós te suplicamos um milagre para que a Boas Novas tenha garantia de ficar aqui até a tua volta. Te pedimos um outro milagre, que milhares de vidas sejam tocadas, que sorrisos voltem a existir, onde há briga, onde há domínio da droga, escravizando nossos jovens e pessoas, onde há, Senhor, violência nesse Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro, nós não desistimos do Rio de Janeiro. Nós chegamos na hora em que o governo brasileiro está falido, em que polícia, em que o governo do Rio de Janeiro não sabe o que fazer. E nós estamos aqui trazendo a tua misericórdia, te pedindo, preserva o Rio de Janeiro. Nós dizemos, violência, prostituição, droga, corrupção, recue em nome do Senhor. E que o Rio de Janeiro possa sorrir. Dá-nos o direito, Senhor, de como Boas Novas cooperar para isso, Senhor. E dá-nos uma colheita grande de vidas. É tudo quanto te pedimos. Nós não te pedimos poder. Nós não te pedimos famas, nós não te pedimos dinheiro sobrando ou riqueza, nós te pedimos só o direito de existir, a garantia de pagar as contas para que a Boas Novas sempre seja tida, com a televisão tua, sustentada por gente simples, na mão do povo e que cumpre a tua mensagem. Que a Boas Novas continue sendo vista como a televisão mais fraca, não tem dinheiro no banco para pagar o próximo mês, mas como a mais forte, nunca lhe falta o pão de cada dia. Levanta esse exército, abençoe esse exército, traz esperança e nos dá hoje, Senhor, esses 60 semeadores, esses 1.000 semeadores para garantir o Rio de Janeiro e para sobrar um pouquinho para a gente ir para São Paulo agora. Faz isso, por favor. Obrigado por Manaus, por Belém, pelo Norte, pelos pescadores, pelos ribeirinhos. Obrigado por todo o nosso berço tão simples e humilde. Aliás, Senhor, o nosso berço, assim como nasceu o movimento teu chamado Assembleia de Deus também. Foi lá no meio da mata, dois homens, não tinham um tostão, eles creram e tu fizeste tudo isso. E todos os evangélicos, as igrejas, todos e todos os que creem, nós viemos assim também, empurrado por ti, crendo em ti. Por isso, toma nossa mão, como eu estou tomando a mão da Rebeca. Abençoa o André, que fica aqui, Senhor, nessa frente. Ajuda o Felipe, que vai sair daqui, Senhor, levando essa experiência para São Paulo.
guarda a nossa equipe toda de funcionários, missionários aqui no Rio de Janeiro, Senhor Deus. Toma conta, Senhor, e nos ajuda e nos manda onde tu quiseres ir. Nós vamos, no nome de Jesus. Amém. É bom ter aqui com a gente a Ana, que está ali ajoelhada. O Marcelino. São companheiros da Boas Novas já de décadas, praticamente desde que ela nasceu. O Celeste está lá embaixo. Enfim, o Juan, o nosso engenheiro lá embaixo, uma turma maravilhosa de semeadores e copiadores. E deixa só aqui, eu senti, Samuel, de joelhos, de dar uma palavra para essa nação de mulheres de oração no Brasil. Há um exército, a gente sabe que as coisas não estão bem no Brasil, mas eu tenho certeza que elas não estão piores, porque tem mulheres, homens, pessoas, a Igreja de Cristo que ora. E eu faço parte de um exército, da missão com mulheres, de ciclo de oração de mulheres que oram. E eu queria que você, que está ligadinha comigo, que faz parte desse exército de mulheres, fizesse duas coisas. Primeiro, ore pelas Boas Novas. Dobre o seu joelho. Ore que o Senhor tire as barreiras, porque a batalha espiritual é gigantesca, ela é real. E que a oração que nós fizemos aqui, que o mal, a violência, a corrupção, as drogas, a maldade, o crime, recuem nessa nação, por causa da nossa oração e por causa da pregação da palavra. E que você também, por pouco que seja, como Jesus olhou a oferta da viúva pobre, ele não olhou o quanto ela deu, ele só perguntou se ela estava dando. Ele viu que outros estavam dando da sobra e ela estava dando o que ela tinha, o que ela podia. É só o que a gente pede, que você faça o que você pode. Que cumpra a missão que Deus deu para você. A missão é sua também, é nossa. A missão é sua, é nossa. Essa é a nossa história. Isso aqui você acompanha já há décadas, a gente aqui testemunhando, e parece que em tempos assim, que parece que dá um marasmo, um tempo, fica tudo parado, mas Deus está trabalhando. Aleluia. E está aqui a prova que Ele está trabalhando, que Ele está conosco. Então eu agradeço a Deus pela vida de cada mulher, Samuel. Aleluia. Que tem semeado durante esse tempo, e estou aqui para encorajá-la a continuar, e se você não é semeadora, junte-se a nós em oração e em semeadura, em colaboração, para garantir esse novo espaço que Deus deu para o povo dele em todo o Brasil, aqui no Rio de Janeiro. Segure nas mãos da gente, como nós estamos segurando aqui. O vento está batendo. Se não tiver quem segura, a gente não vai a lugar nenhum. Como é que você segura? Orando e contribuindo. Faça cair essa sua contribuição agora. Não espere nem boleto bancário, não espere nada. Mande logo isso aqui. Eu queria cantar só o coro de duas músicas que a gente conhece. O primeiro é Se Cristo Comigo Vai, Eu Irei, para a gente dizer que nós não nos cansamos e não desesperamos. Se o Senhor tiver novos desafios, como São Paulo e outros, eis-nos aqui. Alguém disse que nessa Bahia, o primeiro culto aconteceu aqui, nesta Bahia, por Vila Gagnon, no Brasil. Eu não sei se alguém fez um culto a essa altura, nesse lugar que nós estamos fazendo o culto agora, a preço de frio, de medo, e de muito milagre. Mas de muito milagre também, tá bom? Nós estamos fazendo o culto. Vocês estão cantando com meus filhos aqui, um abraço para a Tereza, os netos todos, os meus irmãos, todos que creram na gente e já sustentaram ao longo da história. Todos os que pararam por aí na história, que não pensavam que a gente ia chegar aqui, tua mãe, que era só para o meio da mata, não era. Deus está nos chamando para coisas maiores, tá legal? E é isso mesmo. E hoje, pai, só falar uma coisa para a nossa igreja, para a Assembleia de Deus. Tem uma frase, eu estava pensando, que ela diz assim: jamais sonhe pequenos sonhos que não motivem, não inspirem o coração do homem. Eu diria para a nossa denominação, sonhar grandes sonhos que inspirem o coração de Deus. Nós estamos aqui hoje fazendo algo que eu diria é essencial, algo que inspire o seu coração, que inspire a sua vida. Nós temos uma seara muito grande e nós precisamos tomar iniciativas grandes, sonhos grandes como esse. Não é possível que a nossa igreja, depois de 106 anos de existência, não tenha fincado, eu diria, uma bandeira de representatividade nessa nação. Eu acredito que Deus está fazendo isso. Deus está fazendo, está aí a Rede Boas Novas, está aí o trabalho de visão, mas não é possível que nós não nos juntemos. 12, 13, 14 milhões de pessoas. Não apresentemos uma iniciativa que inspire o coração do homem, coração dos pastores, coração dos nossos jovens, do ciclo de oração,
para se unir e fazer um trabalho que chacoalhe o nosso país. Que chacoalhe, que mexa com o país, e hoje isso está acontecendo. A gente pode dizer uma frase que a gente tem dito ultimamente muito: juntos somos mais fortes. Somos a Assembleia. Vamos lá, então? Juntos somos mais fortes. Somos a Assembleia de Deus. Juntos somos mais fortes. Somos a Boas Novas. E por isso a gente pode dizer exatamente, a gente pode dizer. O outro que eu pensei, tá parecendo um culto assembleiano mesmo, né? Uma vigília já aqui. Em Belém do Pará, onde começou a doutrina dos dons, Deus enviou no batismo de fogo para os fiéis. Era 1910. Assembleia de Deus no Brasil chegou, cuidando da doutrina e também dos dons. Porta que abriu nunca mais fechou. Deus multiplicou o seu rebanho. Porta que abriu nunca mais fechou. Deus multiplicou o seu rebanho. Olha o que diz esse verso, que a gente nem precisa cantar todo. Em cada cidade do nosso céu, Assembleia de Deus estendeu o seu véu. Em cada poroado há uma igreja, o inimigo já perdeu a peleja. Em cada povoado tem uma antena, tem uma torre, tem uma Boas Novas, o inimigo já perdeu a peleja.